Sometimes we forget why we're here. Easy to fall off track. Please help us remember. These battle scars don't look like they're fading. Don't look like they're ever gone away. They ain't never gonna change. These battle scars. You gotta take what you're giving. That's how we live. Oi, torcida rubro-negra, sou Juliana Oliveira, atacante do Esporte, estou aqui na Demi Cunha em busca mais de um título pernambucano. Vem comigo na TV Esporte, vem! Essa daqui é a enfermeira mais resenha que existe nesse país. Mais mala, não é? Mais mala, hoje tem mais um título? Claro. Bicampeão? Pelo Esporte e tudo. Vamos falar com a Ariadna, mais um título dela, mais uma final. Vamos perguntar como que ela está sentindo. Que a gente tem que colocar em prática a grandeza do nosso clube, levar em consideração que a gente fez a melhor campanha hoje, continuar sem sofrer gols, que é o que garante nosso título, e lá na frente com certeza a bola vai entrar e hoje o bicampeonato sai. Pega lá as meninas. Tem dancinha se fizer um gol? Ah, se tiver tem sim, tem aquela raiva da comemoração, né? Mas aí vai torcida. You wear the halo, it shines so bright. When I was way low, you were my light. Yeah. You make my heart move as fast as time. I feel so lucky just to call you mine. See how they view the world, you're not like these other girls. You got so much worth, I'll be the man that you deserve. Hey, hey. And you don't wanna chase no one, I know. Sometimes when you wait too long, it goes away, and then it's too late. You should never be afraid just to take a leap of faith. And you're an angel who's straight from the sky. When you wear the halo, it makes you fly. Sing. Baby, you lift me up when Então usa esse momento, usa essa alegria que é jogar do lado da sua companheira e vamos fazer um bom jogo e vamos ser campeã hoje. A gente só sai daqui com o título, gente. Assim a terra como o céu, como nós perdemos, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdemos e nós perdemos. Carimbado, né? Que você, quando você faz um campeonato que você não toma gol, você carimba que o trabalho está no caminho certo. Nossa,
É o cara! Mano, que banho maravilhoso! Banho do título, vai, joga, joga! Aê, bicampeão! Sport no lugar que ele merece! Ah, é muito bom, né? A sensação muito, muito boa de poder retribuir isso em gols. Estando aqui um ano e meio, quase dois anos, é muito bom. Find my prayers in these battles cause I'm a jerk. Not saying I'm a prophet, I'm speaking for what it's worth. These lyrics define my prayers, these battles cause I'm a jerk. Don't look at the